Como vocês estão? Estava com saudade dos vídeos, né? Hoje eu vim trazer uma dica de EA para vocês fazerem em casa, com a participação de Hera, que é a minha cadela, que já está aqui animadíssima para a atividade. Vocês vão ver que o depósitozinho que eu vou utilizar já está bem usado, porque aqui em casa é uma prática que a gente tem de estimular, principalmente esta mocinha, que tem mais energia, para na hora da alimentação ser através de enriquecimento ambiental. Então aqui, muito simples, um potezinho de sorvete. Eu fiz alguns furinhos, fiz com a faca mesmo, de tamanhos diferentes. Coloquei, mocinha, senta, muito bem. Coloquei a raçãozinha dela aqui, vou tapar e vou dar para que ela possa comer. Vou filmar para vocês verem, tá certo? Eu espero que vocês gostem. A gente vai ficar aguardando os vídeos de vocês, para que vocês continuem compartilhando nas redes sociais, como vocês estão fazendo em casa, tá bom? Espera. Okay.